Ai, bati na... Eita, o cabo caiu ali, né? Ó o outro. Ó o cara aí. Não vai correr, não. Nossa, eu tô tomando tiro depois, né? Você matou outro, boy? Matei. Um eu matei. Eu só ficou o do outra casa lá da frente. E ele tá vazando a barriada. Eu escutei ele quebrar a janela. Oh. Eita, porra. Será que tá aqui, boy? Tá onde? Na casa aqui, ó. Pulou a janela. Ei, boy. Não, ele só quebrou. Ele só quebrou a janela, vou falar que quebrou. Pulou, mano. Você vai, fila da puta. Não, vamos esperar, pô. Vamos esperar. Vai cair a caixa, pô. O gás indo aí. Pai, 2 minutos ainda, pô. Rapaz, não fazer o que aí, pai? Não tem ninguém aqui não, pai. Tá tudo fechado. Não vai, vai que eu vou ficar na contenção. As caixas piando aqui ainda. Bora, vem, pai. Pega a munição, vem. Vou ficar na contenção. Estratégia, né, boy? Né, vai nossa caixa cair pra cima aí, fodeu. Ah, pá, vou voltar aí pro meio do mapa. Pegar aquela caçada, vou pegar aquela caçada. Já tô aqui, tô no meio já. Já recarreguei. Munição agora. Pô, não. Se eu morrer aqui, você me salva. Você tem 4 mil mesmo? Eu tô com medo. Ah lá, na compra. Ah, aí a compra. 2. Eita porra. Bora, fodeu. Ó o cara aqui, pai. Ah, então você se fodeu. Tem mais 2 caras. Meu Deus do céu. Me ajuda, pai. Ah, me ajuda, até eu pai. Chegar aí. Eu falei pra ir aí, né? Quem foi aí sozinho foi você. Fui eu não. Eu falei pra nós ficar aí, né? Ó o cara aí do cara. Eu avisei, já saí da casa já, deu um rapid fire nos caras. Atirador avistado. Sai da casa aí. Eu matei. Vai que tem outro dentro o, da casa. O outro é só do carrinho que chegou agora. Outro eu vou caralho não, boys. Os carrinhos aí eu saí fora. Tá dentro da casa, tá? Tá dentro da casa. Tá. Eu tô sem colete. Eu tô com 12. Olha, se eu tiver... Aí, vamos lá pegar a caixa. Vou lá. Vira as costas que ele matar eu. Tô indo pra caixa, tá? Eu vou subir aqui vai, por cima. Vai, aqui. Eu não consegui, não. Olha lá, ele pegou a caixa agora. Ah, a caçada lá. Caçada. Pegou a caçada, pegou o carrinho. Tá vindo. O cara vai ficar no gás aí, né? Tá fudido. Tá vindo. Falta C4 aí. Desceu até do caminhão. Eu tô sem colete, que eu vou morrer. Ali, ó. Marcando o veículo como ponto de encontro. Esse cara tá de ghost? Eu vou morrer, tô sem colete. Ele tá do caminhão, me matou. Ô, oh, caralho. Sai do caminhão, entre o caminhão e o carro. Ele tá de gosto. Tá entre o caminhão e o carro. No meio da pista, entre o caminhão e o carro. Tá atirando em mim. Deitei, cara. Vem pra cá. Puta, tô indo. Matei ele porque eu não tinha colete. Eu tinha que dar a volta, não tinha jeito de pedindo socorro aqui que eu ia estar embaixo. Foi.
Agora fodeu. Nós temos que esperar o gás aqui e na maciota. Maciota, velho. Ó, o cara voltou. Ele pegou a caixa dele, mano. Voltou lá. Meu Deus do Aonde? Céu. Lá na onde você matou ele. Ele pegou, ele caiu, mano. Deu fogo iminente. Só ver o que dá tempo. Mas tem outro cara aí. Aqui não, é lá o na cara casa, do caminhão. Na casa, casa ali tem um cara ali, ó. Bateu o radar. Sai daí. Sai daí. O cara vai me matar. Já chegou, já chegou. Já chegou, vai me matar. Ó, o cara de novo aí, ó. Ah, não acredito, velho. O fila dá, não dá pra jogar essa porra, não. Ah, tem véio. Outro, bateu o radar, outro aqui, velho. Cara lá que você matou, voltou, mano. Tem na casa um radar aí, pai. Então é o amigo dele caiu aí. Não sei. Lá na casinha, eu não fui te salvar que o cara tava ali. Olha lá. Meu Deus do céu, eu sabia que o cara ia voltar. Eu parece que eu tava adivinhando que o cara ia voltar, mano. Sabia que esse filho da puta. É, pai, não dá pra você pegar essa arma não. Dá pra pegar o carro aí, pai. Cai lá em cima e pega o carro lá, velho. Dá tempo, será? Ah, não, já cobriu. Cai lá em cima e pega o carro pra nós sair daqui, senão não sai daqui não. Parou. A motinha aí, beberê! Deitei. Tem mais cara lá na casa? Não sei, pai. Tem a cara na casa, boi. Tem arma esse cara aí? Ué, cadê esse cara? O cara tá aqui, boi. 12 metros. Marcando a localização do alvo. Vai pegar o carro. Ah, ele tá no telhado. Ele tá no telhado. Tá no telhado. Vem, boi, vem, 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 vem. Ele vai ter que sair do gás. Pegar o carro dos outros aí. Ah, eu escutei esse viado. Eu escutei esse viado. Filha da puta. Escutei esse viado. Eu escutei esse viado. Ah, se esse cara tiver um dinheirinho lá, dá pra você comprar. Pra o quê, pai? Tô com revive. Vamos pro revive pra você vir aqui. Eu já tenho, já tenho. Tem dois caras aqui, ó. Vou comprar um vante, peraí. Dois caras ali em cima, ali. Vem quietinho aqui, pai. Gachadinho. Vai ter que pegar esses caras aqui no morro. Tô com o vante. Vem quietinho, vem correndo, ó. Botar o vante, quer? Eles estão de bocha. Estão correndo, pai. Estão correndo ali. Ai, o vídeo volta aqui. Olha, meu Deus do céu, tem que salvar o C. Não dá tempo, né?
Volta lá na compra, pai. Você tá vindo aí, você tá com dinheiro. Dá. Meu Deus do aí, céu. Aí não dá tempo, não. Essa arma pesada sua, você não chega lá. Morremos. Você vai morrer, você não sai. É, não precisa pegar minha cara. Falei? Ai, sai, cai mesmo. Não sai, velho, com essa arma pesada aí. Porra. Ah, não tem a loot do cara, mano. É, mas eu falei que você não ia salvar ele. Aí, velho. Perto do C, cara, perto da nossa caixa. Olha, perto da nossa caixa. Caralho, o cara tá aqui em cima, mano. Olha lá. Não dá pra tirar aqui no mato. Eu já tentei tirar aqui no mato. Eita, o cara aí, caralho, eu achei que os dois já tinham passado. E na hora que eu apontei pra mirar pro outro. Na hora que você atirou no da frente, eu já mirei no outro, mano. Não deu tempo. Eu não vi o outro. Acho que tá atrás do toco. Ah, dois caras aqui. Mano, pô, tanto lugar pra ter cara, vai ter cara aqui. E lá em cima tem dois de sniper. Vou fazer aqui agora. Vou entrar pra dentro dessa casa, velho. Rapaz, cinco caras, boy. Dois times, eu sei. É o sei, montinho. Não, não. Dois times. Dois times, eu sei. Tem dois aqui em cima aqui que tá atirando de sniper. Aí, cara. Eu morri. Não é pra ter morrido, velho. Mas não dá pra você me salvar, boy. Perto de C. Levando tiro. Passado. Entrou. Só bater um sensor e pega ele. Aí, tá. Não sei. Cadê o outro? Aí, ah, moleque! Ah, moleque! Ah, moleque! Rapaz do céu! Ah, pô, essa morte foi bom, boy. Valeu ter salvado você, né? Valeu ter salvado você, mano. Tá, velho. Tá bom, pô, uma vitorinha. Opa. Qualquer esforço aí é recompensado. É, eu acho.
Essa foi cagada. Nós já caiu lá atrás, já se fudemos. Tá, porra, matei 10. Essa eu vou gravar porque. Eu matei.